certeza vai ser político, né? Vai colocar metas como essa política, Bracht, Cheilinha, Fabi, enfim, eu acho que dá pra, sabe de tudo, né? Pra voltar de novo, jogar, a gente tem a Copa do Mundo, Sul-Americana, que é um lugar grande, classificação pra gente, de novo, assim, Copa do Mundo também, então acho que vai ser legal. Algumas caras seria dessa, né? Temporada da seleção, observar algumas jogadoras que chegaram, para elas também poderem ver como é que está o nível internacional, já que nós vamos encontrar lá com o Sérgio. A gente está batendo dia 6 de setembro da Copa do Mundo do Japão. Pelo menos dos dois campeonatos é classificatório. O Olímpico já aconteceu, a gente já está classificado. E uma série como final.